Secretaria de BCDE para o Brasil Salvação, com o presidente de Associação Pentecostal do Brasil, senhora Tocia Cavazzo. Isso se deve reconhecidamente graças ao empenho abnegado
fundadores do Instituto Matriz do Japão, assim como aos esforços desmedidos dos instrutores do Brasil e à colaboração de todos os associados e praticantes. A todos, sinceros agradecimentos. Esperamos e nos esforçamos para que o Kenkotai seja para todos os participantes, principalmente aos idosos, uma prática que leva à sua vida cada vez mais saúde e felicidade. Agradecimentos aos alunos das escolas da língua japonesa de Arujá, Tucuruvi e Tabuão, que hoje estão marcando a participação. Muito obrigada. Nesta oportunidade, não posso deixar de agradecer as contribuições generosas de produtos para a higiene ofertados por todos os associados. O Kenkotaisu, sendo uma associação de assistência social, dará continuidade ao apoio às atividades assistenciais, onde me coloco à inteira disposição. Encerro aqui desejando a todos felicidades e que passem no dia de hoje momentos de alegria, prazer e entretenimento. Muito obrigada! Aí,